Estamos aqui na represa Perimbó, município de Petrolândia, em Santa Catarina. As duas barracas ali atrás, mais a barraca automotiva do Thiago lá atrás. A gente chegou ontem à noite, um pouquinho depois da meia-noite. Escolhemos um lugar aqui, no escuro, não dava para ver nada, mas parece que a gente acertou. E acordamos por volta das 6 da manhã, estava fazendo 4 graus. Agora já deu uma esquentadinha, umas 8 horas da manhã, deve estar fazendo uns 7. Cara, o visual aqui é animal. Camping, a gente está acampando fora do camping, né? Um wide camping. Bastante gente procura essa represa para fazer essa modalidade de camping. E daqui a pouco a gente vai dar uma explorada. A estrada já está logo ali em cima, mas o local aqui é bem reservado. Fica meio escondidinho. E vou mostrar um pouquinho para vocês aqui a nossa estrutura de camping, como é que a gente faz. Nós montamos as barracas aqui atrás de mim. Lembrando que se for acampar perto de um rio, uma cachoeira, não montar a barraca muito perto da água, porque o nível pode subir à noite, né, sem você ver. Aqui, como é uma represa, não tem muito esse perigo, porque o lago da represa geralmente está, no caso aqui do Perimbó, ele está no limite máximo, não tem como subir, também não subiria tão repentinamente. A barraca aqui que eu estou acampando é uma Guepardo Everest para uma pessoa, mas já acampamos em 2 pessoas e ela é confortável, espaçosa. Estou acampando sozinho, mas minha mochila cargueira é mochila de equipamento. Tem espaço sobrando, quentinha de noite. Aqui tem a barraca do Vitor, que é uma Cashua 2XL, igual a que a gente tem também para quando acampa em 2. E aqui é a minha barraca. A configuração de barraca é bem interessante para uma pessoa. Ela tem abertura dos 2 lados, tem uma boa coluna d'água de 2.000 milímetros. E vou mostrar aqui a parte que está aberta. Ela tem porta e mosquiteiros dos 2 lados, bem espaçosa ali por dentro. Essa configuração é bem legal para pegar vento mais forte. Ela tem um respiro na frente e também tem um respiro aqui atrás. Bem fácil de montar, bem prático, montar sozinho. Vou mostrar aqui a barraca do Thiago, a barraca automotiva, está em cima da Pathfinder, barraca de projeto dele, de teto, ele que fez. A barraca ela tem abertura pneumática, são 4 braços, ela se fecha e que nem uma tampa, né? E para abrir só dá um toquezinho para cima que ela se abre sozinha já. E ela tem um colchão de casal aqui, 1,89 por 1,39. A barraca em si ela tem 1,40 por 2,10. Tem um espaço, eu deixei aqui dentro para botar sapato, carteira, utensílios que precisar aqui. O teto eu botei uma manta térmica, dias quentes e dias frios também não fica umidade nada. Tem uma rede no teto para botar a roupa, travesseiro, cobertor. Tem uma iluminaçãozinha de LED também, de toque.
Tem 2 portas com mosquiteiro e 2 janelas com mosquiteiro e em cima tem um bagageiro pequeno para usar quando estiver fechado. Tu fez em casa? Sim, fiz em casa. Abertura sozinho, em 15 segundos eu monto ela. E por que tu escolheu a barraca de teto? Segurança, praticidade também, é bem prática. Vai para qualquer lugar, consegue abrir em qualquer lugar. Não precisa ter um acampamento, eu posso parar em posto de gasolina e posso abrir ela e dormir lá dentro. Nossa. Aqui tem uma estrutura de cozinha, aproveitando o suporte do step aqui. Criou uma bancada, faz a estrutura de cozinha. E aqui as tralhas todas, tem a geladeirinha que a gente trouxe, geladeira automotiva. Aqui é a nossa área aqui de refeição. Aqui na estrada que contorna aqui o Lago da Represa e as áreas para acampar são essas áreas aqui. Ficam bem ao lado da estrada. Tem algumas partes que consegue ir mais um pouquinho mata dentro, mas é bem fácil chegar. Em vários pontos aqui da estrada tem essas entradinhas aqui, onde desce com o carro. É só escolher uma área ali tranquila e acampar. A gente vai começar a preparar a janta agora. A janta vai ficar por conta do Thiago. O que vai ser que tu falou, Thiago? Receita mais top, Barata. barata, muito boa de acampamento. Prática, fácil, não tem erro. O que é? Vou começar aqui, ó. Papel alumínio, 2 camadas embaixo. Bota 1 kg de batata congelada. Joga o queijo por cima. Tem queijo, fatia de queijo aqui, tem o queijo ralado mussarela. Queijo mussarela. Joga por cima e bota bacon, tira de bacon em cima. Fecha tudo, 20 minutos no fogo. Ou vai ser na fogueira ou no fogão, a gente vai botar ali em cima para deixar assando. Nossa, receita da batata congelada com bacon e queijo. Deixa eu bacon pra vocês aí também. A gente fez na fogueira. Provado, né? Esse aí que era pra ter. Queijão derretido, batata já tá ó, no ponto. A gente já desmontou o acampamento faz um tempo. Quando a gente tava com pressa foi meio corrido para filmar. Mas a gente decidiu sair mais cedo e achar um outro lugar para fazer um almoço.
A gente achou aqui um lugar para almoçar agora, na beira do lago aqui. Só que a gente tem um problema que o carro tá sem ré, então tem que subir, embalar lá em cima e deixar ele voltar no embalo para entrar de ré aqui na descida para conseguir sair de frente. Tá voltando ali no embalo de ré. O almoço está quase pronto. O almoço de hoje é calabresa dourada com cebola, mais um macarrão. Qual é o tempero do macarrão? Manteiga, mais cebola e um molho de tomate. Vou dar aquela. E aqui também tem um ovinho cozido, pronto para descascar. A calabresinha está pronta, a cebolinha está dourando. Melhor usar o pegador para tudo. Ajeitadinha na mesa. Bom pessoal, esse é o vídeo de hoje. A gente acabou de almoçar, já guardamos tudo, estamos indo para casa. Paramos aqui para fazer umas imagens no caminho de casa, tem um visual muito bacana, que a gente quando veio estava de noite, a gente acabou não vendo. Parei aqui para fazer umas imagens, o Thiago já passou com o carro, estou indo lá alcançar eles. E essa foi a nossa experiência de wide camping aqui no Perimbó. Foi bem bacana, a ideia foi mostrar para vocês um pouquinho da nossa experiência. E compartilhem com os amigos, com quem gosta de camping, viajar, conhecer novos lugares. Essa foi a nossa experiência aqui. No Perimbó também tem um camping, a gente acabou não indo lá, mas para quem for fazer o wide camping, onde a gente acampou ali no Perimbó é bem tranquilo também. Então compartilhem o vídeo com os amigos, quem curte um wide camping, quem curte um camping, quem quer conhecer novos lugares. Aqui na descrição vai ficar alguns links, as redes sociais. E espero que tenham gostado. Até a próxima aventura. Isso aí, valeu!